parabéns, tá? Muitas felicidades, que Deus te abençoe com muita saúde, muita sabedoria, tá bom? Beijos, tia Joia. Oi, João Pedro, estou aqui com a minha mãe para desejar um feliz aniversário para você e Deus te abençoe. É isso aí, João Pedro. Feliz aniversário, viu? Deus te abençoe ricamente, querido. Continue sendo essa criança maravilhosa, tá? Beijão, até mais. E tá ficando feinho. Ah, mas e Tati assim mesmo? Oi, João. Tô aqui pra te dar os parabéns pelo seu aniversário. Te desejar que Deus te abençoe com as mais ricas bênçãos. Que você continue sendo esse menino maravilhoso que você é. Que eu não esqueço nem um dia quando você fala com a sua mãe pelo telefone, o seu beijo que eu recebo com muito carinho. Que você continue sempre esse menino muito amoroso e que eu gosto demais. Um beijo e um abraço bem apertado, muito especial da tia Fer, que gosta muito de você. Beijo, queridão. Oi, Pê, feliz aniversário. Beijo, tudo de bom pra você, muita saúde, paz e amor, viu? Oi, Pê, feliz aniversário, beijo, muitos amores, paz pra você. Feliz aniversário. Parabéns, Pedro, tudo de bom. Tudo isso é essa pessoa que você é, eu adoro muito você. Continue assim que você vai ter muito sucesso. O que eu posso desejar pra você é sucesso. Tudo de bom. Parabéns, continue assim, hein? Oi, João Pedro, feliz aniversário. Que Deus te abençoe, te dê paz e te ilumine. Eu tô aqui passando esse vídeo pra você, que eu te amo e sou muito sua amiga. Um beijo. Beleza? Eu estou aqui para te desejar um feliz aniversário, que Deus abençoe você e sua família, viu? Nessa data tão maravilhosa de hoje. E quero que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, batalhadora, alegre. E Deus acompanhe você na sua vida, viu? É nóis, um forte abraço, seu colega, viu? Parabéns, é nóis. João. Muita paz, muita felicidade, muitos anos de vida. E que Deus te proteja sempre. É, com sua mãe também, protegendo você sempre. Você é um amigo muito legal, sempre me ajudou quando eu precisei. Às vezes a gente sempre fez trabalho junto nesse ano agora. Agora a gente vai pro 7º ano, né? Um ano a mais. Que a gente vai ser amigo novamente, a gente é amigo. E você sempre me ajudou. E parabéns. Ei. Tchau. Vai. Feliz aniversário, Pedro. Feliz aniversário, Pedrinho. Feliz aniversário, Pedro. Agora vamos pra caminhar. João Pedro, feliz aniversário. Oi, João Pedro. Parabéns. Até logo. Cucu, João Pedro. Bom aniversário. Feliz aniversário. Tudo de bom. Feliz aniversário, filho. Papai tem muito orgulho de você e deseja muitas felicidades. Papai te ama muito. Um grande abraço. Feliz aniversário, amor da minha vida. Oi, Pedro. Continua o garoto legal que sempre foi. Oi, Pedro. Tudo bem? Parabéns, viu, pelo seu aniversário. Muitos anos de vida. Deus te abençoe. Você é uma pessoa muito boa, muito legal, muito iluminada, tá? Continue sempre assim. Valeu? Feliz aniversário. Aí, mãe, dá um feliz aniversário pro Pedro. Feliz aniversário, Pedro. Tudo Aê. De bom pra você. Que Deus te abençoe ao longo do teu caminho. Amém. Tudo legal. De bom. Tchau, um abraço e um beijo. Ó, oh, que legal. Ah. Valeu, garoto. Feliz aniversário. Tudo de bom. É nóis. Tchau. Ih, tá ficando velhinho, né? Feliz aniversário, que Deus te abençoe infinitivamente. A mãe te ama muito, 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 muito. Você foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida, entendeu? Que Deus continue te abençoando todos os dias, que você continue sendo esse menino maravilhoso, essa pessoa de um coração sem palavras, tá? Curta o seu momento, que essa fase é uma das melhores da vida. E que Deus te abençoe muito, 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 meu amor.
Eu te amo. Um beijo. E nada de aprontar pra me deixar louca, tá? Continue sendo assim, bonzinho. Às vezes nem isso pega, mas tudo bem. A gente entende que é a idade, tá? Um beijo.